Tem lutas que você enfrenta que ninguém fica sabendo, gigantes que se levantam contra você e ninguém vê. Tem noites que você chora, mas ninguém vê as tuas lágrimas, ninguém sabe o que se passa com você, porque você não conta para ninguém, porque você tenta se fazer de forte, porque você por muitas vezes engole o choro para que todo mundo pense que tá tudo bem. Mas eu quero te dizer algo da parte de Deus nesta hora. E Deus está falando para você que Ele vai começar a te curar. Ele vai curar você daquilo que você sofre, mas você não fala para ninguém. Ninguém sabe, mas Ele sabe. E está entrando com providência para trazer cura para tua alma, para as tuas emoções. Em nome de Jesus, recebe essa palavra com fé e declara: Eu estou curada. Em nome de Jesus.